3 Brasil. Muito bom, pessoal. Mantém, mantém que tá bom. Nossa. Saiu da mão, saiu da mão. Jogados, 1-0 pra gente, 6-5. Vamos lá, Jafté. Boa, garoto. 3-0 pra gente. 8-5. Boa! Atrás deu de 1 esse gol. Lá de 3 deu de 1. Boa bola, Thiago. Boa bola, garoto. 4 gols para o Brasil, 10-6, 5 minutos de jogado. Trocou o lateral. Boa defesa, muito boa defesa, né? Boa, gente. Empurrou a bola porque ela tá molhada. Boa, garoto. Tempo pro time de Oman, pra seleção de Oman. 6 gols para o Brasil. E a 8 pro Brasil. Oh.
faltando 3 minutos para acabar o jogo, 2 gols pra gente. Faltando 1 minuto e 10, 5 gols para o Brasil. É, a bola está complicada, está muito molhada. Faltando 25 segundos, 8 gols para o Brasil. Muito bom pessoal, muito bom defesa, muito bom Jaime. Vamos lá meu ataque, muito bom também. Muito alta a bola. Valeu. Terminou o jogo. Eu acho que esse gol não valeu porque não foi computado ali no placar eletrônico. Muito bom Brasil. Número 7, 18 a 10. Valeu, pessoal. E arde com fogo. E arde. Boa. Muito bom. Ah, ele parou.
Aplica essa, garoto. Boa! Boa, Thiago! Boa, Thiago, garoto! Fica aí, garoto. Não, fica aí, fica aí. Aí, sai da quadra não. Bota 2 Brasil. 1 minuto jogado. Boa, Gulliver! Boa, Thiago! Excelente! 6-2 para o Brasil! Boa, Jaime! Boa, garoto! Excelente defesa! Boa, GFT! Amém! Amém! Ah, valeu, valeu. Não deu de 1 porque ele tava de frente pro gol ainda. Boa, Vareta. Ah. Três minutos de jogo, 9-2 Brasil. Quer dizer, 2:50 de jogo. Bom, gente, muito bom. Mantém. Agora sim, vamos chegar aos 3 minutos de jogo. 9-2 Brasil. Não é pra esmorecer, pessoal. É pra massacrar. Não entendi o que o Gulli fez agora. Boa! Ah, não foi. Bem, aquela filmagem vai dar pra ver se foi ou não. Dois, 6 metros defendido pelo Jaime. Boa, garoto. Segunda exclusão do 19.
vermelho para ele. É, 3 minutos e 49 segundos, 11 a 4 para o Brasil. Mas o cara tá montando as costas do Guri. Tá virando mochila. Mochilinha. Já tem dois jogadores que já foi excluído do jogo. Cartão vermelho. Vamos lá, Jefté. Boa, garoto. Bem, vamos lá. 5 minutos de jogo, 13 a 8 para o Brasil. Continuou 13 a 10, que isso? Eles votaram errado. Agora acertaram. 13 a 10 pro Brasil. 6 minutos até acabar. Montado nas costas do jogar.
pro Brasil. Jogados 17-13 Brasil.